Olá, estamos começando mais um programa no ar. Fernanda Vanucci, mais uma semana que passamos juntos aqui na Santa Cecília. Quero lembrar você do nosso horário de apresentação do programa, que é todos os domingos às 17 horas, aqui na Santa Cecília, com reprise aos sábados às 13h30, também aqui na Santa. Lembrando que o nosso programa reprisa também diariamente na TV Com em horários alternativos. E esses horários você pode encontrar lá no blog, que é Fernanda Vanucci. .blogspot.com. Através do blog você também vai poder rever o programa de hoje e outros programas que passaram por aqui. Então anota esse endereço fernandavanucci.blogspot.com. No blog você também encontra o meu endereço de Twitter, Orkut, Facebook, enfim, todas as informações estão lá e, claro, o nosso e-mail de contato, que é o fvanucci@capodecasa.com.br, para você que quer mandar uma dica aí do que você quer ver no nosso programa, ou se você gosta de alguma coisa aqui e quer rever neste programa, no programa no ar, e até se você quer receber a nossa equipe aí na sua casa, e por que não, né, para aquele café delicioso, que é o nosso bloco Café com Fernanda Vanucci, que a gente está esperando você mandar o seu e-mail para a gente sortear uma família, levar até você os presentes aqui do programa no ar e bater um papo com você, com a sua família, Café com Fernanda Vanucci, uma delícia, eu amo fazer esse bloco, ainda mais no inverno, né, a gente toma aquele café quente, come aquele pãozinho de queijo, enfim, uma delícia. E lembrando que a gente também está com um quadro novo apontando por aí, que é Na Ponta do Lápis, um quadro que vai mudar, mexer, mudar as coisas de lugar na sua casa e mostrar para você como é fácil você reambientar o espaço do seu lar, aquele lugar que você já está meio enjoado, seja o quarto, seja a sala, algum ambiente, tira uma foto dele, manda para gente. A gente tem a nossa equipe aí de arquitetos, decoradores, que a gente vai até a tua casa, vai repaginar e mostrar na ponta do lápis como sai barato, como você mesmo pode fazer essa mudança do seu ambiente, do seu lar, né? E para começar esse programa, a gente teve na farmácia Leven de manipulação, a gente estava falando de automaquiagem, né? Uma matéria bem bacana. A farmácia linda, de ponta. Confere comigo essa matéria. Proprietária da Leven Farmácia de Manipulação, Andréia Abdala Ribeiro, hoje vai estar falando um pouquinho para a gente da novidade da Leven. Estou muito contente com a iniciativa da Leven, que hoje está trazendo um curso muito bacana, junto com a Alessandra Pires, né, Andréia? E você parece que ficou aí maluca. A Alessandra te trouxe uma missão muito impossível, que você tornou possível, que era fazer uma linha de produtos para as mulheres prepararem a pele. A importância, né, que a gente nunca fala disso. A mulher sai passando maquiagem e esquece de preparar a pele antes. Boa noite, queria que você falasse um pouquinho pra gente dessa linha de produtos que você criou para a Leven. Primeiro, né, obrigada de você estar vindo aqui prestigiar a gente. E é verdade, a Alessandra, ela, nossa, me deu um nó aqui, né? Mas foi muito bacana, porque a gente tem muita experiência já, né? Eu tenho muitos anos já de mercado e eu consegui desenvolver uma linha para ela hipoalergênica. E assim, muito simples e muito fácil de usar. Que é um sabonete, né? Uma espuma de limpeza, uma loção tônica, um creme diurno com filtro solar e um anti-age noturno. Você é farmacêutica de formação, mas eu estava lendo seu currículo, é uma coisa de louco, né? É verdade. Eu já tenho, acho que vou fazer 19 anos já. Trabalhou É em uma grandes bagagem. hospitais, em grandes locais. Isso, eu trabalhei no Sírio-Libanês há muitos anos, em São Paulo. Com outro tipo de manipulação, né? Manipulação oncológica. E também fiz especializações fora do Brasil, né? Que eu tive oportunidade de estar fazendo. Mas vamos falar dessa linha de produtos que você desenvolveu, cada um, né? Assim, como foi? Tem para cada tipo de pele um tipo de produto? Isso, a Alessandra, ela pediu para fazer, né? Para pele seca, secas anormais e mistas a oleosas, né? Que aqui em Santos, assim, eu acredito, né, que tem mais peles oleosas, mistas e
oleosas do que secas anormais. Mas as mulheres, né, assim, quando estão passando pela menopausa também, né, pré-menopausa e menopausa, a pele, ela acaba perdendo o viço, o brilho. Então, assim, usar um creme também para uma pele mais para normal é bom, porque daí ela vai hidratar mais e vai devolver o brilho da pele. Então, é tudo, né, tendo uma indicação, né, assim, boa de uma profissional também. Então, é o ideal mesmo. Alessandra, na questão do hipoalergênico, né, você falou que você desenvolveu uma linha toda hipoalergênica. Essa camada de cremes que a gente vai estar usando, o sabonete que a gente vai estar usando, tudo isso, depois passando o creme. Você colocando a maquiagem por cima, ele cria uma proteção entre a sua pele e a maquiagem, o contato seu com a maquiagem? Ele cria, porque assim, todo creme que a gente faz aqui na loja tem uma película protetora, né? É uma película que é um silicone muito especial que a gente usa, e ele forma como se fosse um filme, só que não é oleoso, ele tem um toque extremamente seco. Isso é importante até para maquiagem, né? Eu acho que essa deve ter sido um desafio, na realidade, que a Alessandra te passou, de tipo, você conseguir fazer um creme, porque a gente, principalmente no verão, a mulher vai passar o creme e depois fica toda lambuzada e não consegue, aí vai passar maquiagem, é complicado. Então ela tem que ter uma excelente absorção, né, da pele. Com certeza. E assim, eu particularmente, eu não gosto, né, assim, de creme ou gel que você passa e fica aquela coisa grudando, né, aquele creme grudando, fica ruim. Mas pra nossa região, né, que mesmo no inverno a gente consegue ficar suando. É verdade. Então, assim, eu tento fazer não só, assim, os específicos, né, pra ela, mas pra todo mundo, mesmo quando vem receituário, a gente sempre está lançando coisas novas aqui e, assim, tem aprovação de toda a classe médica, né, dos dermatologistas, eles gostam muito, por causa do toque suave, da essência que a gente coloca, a gente tem todo um cuidado mesmo para agradar o paciente e para agradar também o cliente, né, que aquele é um cliente. Eu queria que você passasse o endereço daqui, o telefone, até porque eu acho que devem ter outras turmas, né, tomara que esse seja o primeiro de muitos cursos que ainda vão acontecer aqui. Então, aqui a gente está na Tolentino Filgueiras, 49, o telefone é 3327-6999.